Cê é louco. Você é louco? É assim que fala? Amar é estado de graça e com amor não se paga. O amor não é regido pela lógica das trocas comerciais. Nada te devo, nada me deves. Como a rosa que floresce porque floresce, eu te amo porque te amo. You take the path from my feet, pull the rug. From under me, and steal our songs, erase these words, quiet our voice, so it's never heard. Sempre, sempre, sempre tenham no coração de vocês. Amem sem reservas. Sem reservas, não deixem pra amanhã. Caramba, mano, olha, mano. Esse moleque me dá trabalho. Isso aqui, ó. Não, na moral, esse moleque kit, ó. Em primeiro lugar, obrigado por realizar um dos meus maiores sonhos e por ser o homem que você é. Eu te amo muito e quero passar o resto da minha vida com você. Te amo demais e prometo fazer você muito feliz. E só felicidade agora, né? Bora! Cê é louco, tio! Será possível, então, um triunfo no amor? Ou então a gente poderia falar, será possível, então, um triunfo no casamento? Sim, mas ele não se encontra no final do caminho. Não na partida, não na chegada, mas na travessia. Então que a travessia da vida de vocês seja sempre regada a muita paz, muito amor e muita parceria, que vocês continuem sendo grandes amigos como vocês são e se amando mais do que tudo. Você é louco? É assim que fala? Então pode beijar sua mulher, você é louco.